Fala aí, galerinha, beleza? Mais um vídeo aqui do Train Station Renovation. Bom, vamos lá, continuando aí, estamos com progresso de 47%. O que vamos fazer hoje, hein? Hoje a gente vai deixar novinha a torre aqui de controle e a plataforma, hein? Então já vai deixando aquele like aí, compartilha o vídeo, se inscreve no canal. E vambora, velho. Olha a cidadezinha aí. Para desmontar, começa a desmontar aqui. É com isso mesmo, velho. Beleza. Vidro novo. Vidro novo. Tá, vamos começar a desmontar aqui. Não. Nossa chave inglesa. Aí, missão principal aí concluída. Prêmio desbloqueado. Repare o interruptor da ferrovia. Você encontrará um interruptor quebrado na torre de controle. Você precisa reparar. Ó, vários prêmios aí. Aonde que tem esse interruptor? Mais 4.000. Bom, deve estar lá embaixo. Vou fazer a limpeza já, né? Toma aqui já. Beleza. Não tem mais nada pra fazer aqui não, velho. Só pra garantir, beleza. Janelinha nova. Boa. Nossa, esse aspirador de pé é muito bom, velho. Pera aí, vai, vamos limpar tudo. Janelinha nova. Vou ter que abrir isso por fora, é isso mesmo, velho. Essa madeirinha bugou, velho. Ali. Ali. Nossa. Tá, aqui eu tenho que pintar, né, velho. Não. Pam, pam. Foi. Deixa eu ver se falta mais alguma coisa aqui dentro. Nada. Onde é que tem esse interruptor, velho? Na torre de controle. Deve estar lá fora. Leva logo esse lixo. Tá, deve estar ali fora, velho. Mano, esse caça-tesouro foi onde, hein, velho? A chave dentro do sanitário. Beleza. Cara, a gente precisa ganhar uns 5 estrelinhas aí, velho.
a gente dar um upgrade nas coisas. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Ó, pelo menos agora o scanner tá carregando mais rápido, né, velho? Bom, vamos consertar logo isso aqui. Antes que eu esqueça, né, velho? Aí. E o objetivo era isso mesmo. Você concluiu todas as tarefas no modo história. Boa. Continue renovando. Beleza. Era isso que eu tava procurando. Olha aí, agora sim, pessoal. Opa, tem coisa pra limpar aqui? Não. Só dar uma olhada aí. Garanto que tá tudo pronto. Que eu não esqueci nada aqui, né? Que a gente não volta mais pra cá. Beleza. A torre já tá pronta, pessoal. Agora vamos cuidar da plataforma. Essa limpeza aqui. Amarelinha. Esse escovão é muito bom, velho. Fazer o seguinte, vamos cuidar logo daqui. Tá, olha aqui a marcação amarela ali. Isso aqui a gente ganha um dinheirinho aqui. Boa, 120. Tá, coisa que tá aqui a gente não tira, mas tranquilo então. Dá um jeito aí na plataforma. Lixeira. Cara, aqui eu quero comprar aquele jato também que vai ajudar na limpeza aí das estações maiores, né? Então vamos tentar o 100%. O que é que falta aqui? Dá uma olhada aqui. Não. A estação vai até aqui, beleza. Bora lá, três lixeiras. Lixeira de concreto. Tá, tinha um aqui. Vou botar outra aqui. Botar essa mais pra cá. Beleza. Precisamos de duas placas de partida. Colocar essa aqui, véio. Será que dá pra colocar aqui? E deixar outra pra cá.
Beleza, acho que fica melhor assim, né? Beleza. Precisamos de cinco cadeiras. Deixa eu dar uma olhada aqui nesse banco. Vou botar. Opa! Vou botar o banco do escuro. São cinco, né, velho? Tá, vamos terminar a limpeza aqui também. Que faz parte. Pam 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 pam. Tam tam tam. Aí, filho. Aí, nós já tá dando uma cara nova, né, velho? Deixa eu ver se dá pra botar um banco aqui, se vai contar, né, velho? Não, não contou. Tem que ser aqui. Tem que ser aqui na plataforma. Vamos fazer o seguinte. Um. Vira, vamos botar no mesmo esquema ali. Beleza. Depois arruma, pessoal. Pera aí. Vou ter que arrumar aqui, velho. Vou pôr esse lixo aqui, essa cadeira aqui. Beleza, onde é que eu vou pôr esse banco, velho? Dois aqui. Sobrando um banco, velho. Vou fazer o seguinte, vou botar ele aqui então, véio. Não pode botar ali, tem que ser aqui nessa plataforma. Tem muito banco, velho. Tá, a plataforma aqui já foi, velho. Já botamos as coisas obrigatórias. Deixa eu ver. Não, cara, aquele banco lá tá esquisito aqui, velho. Deixa eu ver se eu jogo ele pra lá. Já sei. Botar ele aqui. Aí, pronto. Deixa eu puxar mais pra cá.
Beleza. Aí, agora sim tá filezinho, velho. Vamos só colocar nossa decoração aí. Deixa eu ver as plantas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Deixa eu ver. Vamos arborizar isso aqui, né, velho? Isso aqui é coisa que não é obrigatória. Pam, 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 pam. Colocar essa aqui, velho. Dar um verde aqui, né, velho? Botar mais um aqui. Do lado do lixo, né, velho? Beleza. Deixa eu ver. Também não vamos deixar poluído, né, velho? Mas tá bonito, velho. O banquinho ficou deslocado. Tá, vou só colocar mais um aqui. Pam, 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 pam. Aí, agora sim, ó. Plataforma tá bonito, top. Pronto. Só tô achando estranho isso aqui, velho. Deixa eu botar ele de lado. Não, de lado fica estranho, velho. Se eu botar ele aqui, vai atrapalhar a passagem, né, velho? Pronto. Ficar padrão igual o outro lá, né, velho? Deixa um espaço aqui. Beleza, agora sim tá filé a estação, velho. Opa, o que é que tem essa cadeira aqui, velho? Essa cadeira acho que não é aqui, velho. Ou porque tava pra fora, né? Provavelmente foi isso. É, foi isso mesmo, velho. Agora vamos só dar o último confere. Esses matos altos aí, né? Problema nosso. Tá. Por aqui tem mais nada, né, velho? Ah, tem um brinquedo aqui. Vamos limpar. Aproveitar, vamos limpar logo isso aí, velho. Eu prefiro do que ficar enchendo de container aqui, cara. Por enquanto não tem necessidade. Só dá trabalho, né? Bom, beleza, pessoal. Finalizamos aí. Torre pronta, plataforma ok. No próximo episódio aí a gente vai finalizar aqui a estação, né, velho? Dá uma geral aí por fora. Vamos mobiliar aqui a estação. Tem a dispensa, o banheiro. Limpe-me. Isso aí foi a gurizada, velho. Isso aqui e a bilheteria, né?
top. Bom, pessoal, é isso aí, eu vou ficando por aqui. Opa, foi mal, mano. Tô voltando. Vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido e sentem o dedo no like. Até o próximo episódio. Valeu, falou.